Eu já dormi sem tomar banho. Eu já toquei a campainha e saí correndo. Eu já sonhei com a segunda pessoa quando vai em compartilhar no WhatsApp. Eu já falei sozinho em voz alta. Eu já dormi com os pés para fora. Eu já tentei escrever um livro. Eu já dedurei meu irmão para minha mãe.